Dizer que você conversou com o Russia, Brasil? É, pô, conversei com o Putin, cara. Resolvi essa guerra toda sozinho. Quem disse? Ah, eu vi no zap. Molestia! Você acabou de me atacar! É o quê? What? Não precisa gritar, Ucrânia. Eu mesmo faço questão de anunciar. Você é tão fria quanto seu Russia, como ousa fazer isto? Eu bem que te avisei sobre esse papo de OTAN, Amerikanzinski. Agora não me resta mais nada a não ser desmilitarizar a Ucrânia. Colocoleia na fogueira. Agora aguenta fogaréu. Ô, Rússia, eu sei que o States também não é lá flor que se cheire, cara, mas pelo amor de Deus, invadir a Ucrânia, rapaz. Existem muitos fatores para isso, Brasil. Fatores que nem sequer cabem nesse vídeo. Mas o mais importante é que Mãe Russia não vai permitir que a Ucrânia entre para o OTAN, custe o que custar. Que isso, cara? Tá querendo comprar uma terceira guerra mundial? A terceira guerra mundial não tem nada a ver comigo. What? Estou deixando claro que esse conflito é apenas entre eu e a Ucrânia. Quem ousar interferir vai sentir o poder de Mãe Russia. Estados Unidos, por favor, me dá uma ajudinha aí. Os Estados Unidos repudiam as ações de Russia. Hã? Foi o que eu pensei.